Olá, sejam bem-vindos a mais uma aula de matemática. Nossa aula 6, mudando um pouquinho de plataforma. Bom, nosso tema agora será o conjunto dos números racionais, ok? O que são os números racionais? Até o momento estudamos os naturais, estudamos os inteiros, né, os negativos. Nas últimas aulas, trabalhamos um pouquinho com poliedros, as figuras espaciais, e agora entramos no conjunto dos números racionais. Mas, a princípio, nós temos que verificar o seguinte. Nós já olhamos a escrita simplificada, o que é? Números com vírgula. Mas nós temos que diferenciar. O que é um número com vírgula inteiro e o que é um número com vírgula que não é inteiro, certo? Bom, 4,5 milhões de reais. O que é? É 4 milhões 500 mil reais. É um número inteiro. Portanto, 4,5 milhões está na escrita simplificada. 7,32 reais. R$ 7,32. 32 centavos. Completa um real? Não. Portanto, esse número não é inteiro. Observem, os números com vírgula que não estão na forma simplificada são chamados números racionais na forma decimal. Bom, racional vem de razão, que significa fração. Portanto, todo número racional pode ser escrito na forma fracionária. Então, lembre. Sempre que você tiver um número qualquer e você consegue colocar ele em forma de fração, ele é chamado número racional. Tem números que não dá para colocar na fórmula de fração? Tem. Sim, tem. Vocês vão ver mais para frente, mais para frente. Bom, portanto, racional vem de razão. Fração, ok? Todo número racional pode ser escrito na forma de fração. O número inteiro, ele é racional? Sim, lembrem-se, toda vez que vocês veem um número inteiro, 4, por exemplo, qual que é o número que está embaixo na fração? Sempre que ele não tem um número embaixo, se coloca 1. Portanto, 4 pode ser escrito como 4 sobre 1, uma forma de fração. Portanto, ele é um número racional. Os negativos inteiros também. Menos 3, mesma coisa que menos 3 sobre 1. Está na forma fracionária também. Portanto, se eu consigo colocar esse número na forma fracionária, ele é um número racional. Bom, observe esse exemplo aqui. Com o número 500, a gente vai dividindo por 10. Divide por 10, resultado 50. Divide por 10 de novo, resultado 5. Divide por 10 de novo, resultado 5 sobre 10 seria 5 décimos, ok? Ou 0,5. Se eu divido por 10 de novo, o que que acontece? Do décimo, eu vou para o centésimo. Então, eu vou ter 5 centésimos, ok? Ou
0,00, desculpa, 0,05. Se eu divido por 10 de novo, eu vou ter 5 milésimos, ok? 0,005. Então, cada vez que eu divido por 10, observem que o 5 ele vai pulando uma casa para a direita. Ele vai sempre caminhando para o lado direito. E a vírgula vai cada vez mais para a esquerda, completando com zero quando necessário. Não se esqueçam disso. Bom, aqui nós temos, retomando, ordens inteiras, centenas, dezena e unidade, e ordens decimais, décimo, centésimo, milésimo. Depois, décimo de milésimo, centésimo de milésimo, milionésimo, décimo de milionésimo, centésimo e assim por diante. Então, essas são as nossas casas decimais para cada vírgula. Casas inteiras para lá da vírgula. Bom, prosseguindo. Aqui nós temos o quadro de ordem. Cada ordem à esquerda é 10 vezes maior que a que está imediatamente à sua direita. Consequentemente, cada ordem da direita é 10 vezes menor que a ordem à sua esquerda. Ó, eu tenho uma ordem de referência aqui, certo? Supor que seja a dezena. A centena é 10 vezes maior que a dezena, ou seja, na centena é a minha dezena vezes 10, se eu tivesse o mesmo algarismo ali. Enquanto se eu tivesse na casa ainda da dezena. Anterior a ele é a unidade, ou seja, ela é um décimo da dezena. É apenas uma parte em 10, ok? Então, ordens à esquerda, 10 vezes maior. Ordens à direita, 10 vezes menor. Não se esqueçam. Bonitinho, né? Bom. Aqui nós temos esse quadro para a gente entender melhor como que funciona uma divisão por 10, ou divisões decimais. No primeiro eu tenho 13 inteiros, ok? 13 inteiros. Bom, 13 inteiros. 13 unidades ou 13 inteiros. Se eu divido por 10, o que acontece, ó? Eu não tinha vírgula aqui, ela estava aqui. Então, ela pulou para essa casa aqui, ó. Ela pulou uma casa para a esquerda. Então, tem 1 inteiro e 3 décimos, ou 1,3. Se eu divido por 10 de novo, a minha vírgula pula mais uma casa para a esquerda. Então, eu tinha 1,3. Agora eu tenho 0,13. Lembra, a vírgula anda para a esquerda e se eu tiver que completar com zero, completo com zero. Resultando, 13 centésimos, o número decimal, eu sempre falo, pela última casa decimal. Se eu quiser falar o nome da maneira que eu falei. 0,13, 13 centésimos, ou fala casa a casa, 0 inteiro, 1 décimo e 3 centésimos.
Se eu divido por 10 de novo, olha o que acontece com a vírgula. Ela saiu daqui, pulou mais uma casa para a esquerda, resultando no 30,013. Vamos falar da maneira mais correta. 13 milésimos é a última casa que eu tenho. Ou 1 centésimo, 3 milésimos. Segundo exemplo, 2,24. Que número que é esse? 2 inteiro, 4 décimos, ok? Ou 2 unidades, 4 décimos. Divide por 10. Olha o que acontece com a vírgula. Ela saiu daqui, pulou para frente do 2. Estava atrás do 2, foi para frente do 2. Então, cada vez que eu divido por 10, a vírgula pula uma casa para frente, para a esquerda, resultando 0,24. Ou 24 centésimos, 2 décimos, 4 centésimos. Dividir por 10 de novo, eu vou ter 0,024, olha a vírgula. Saiu daqui, pulou para cá, andou mais uma casa. Não se esqueça, sempre que eu divido por 10, a vírgula pula uma casa para a esquerda. Como que eu falo esse número? A última casa milésima, então, 24 milésimos. Divide por 10 de novo, 0,0024. A última casa aqui é chamada décimos de milésimos. Portanto, meu resultado, 24 décimos de milésimo. Nosso último exemplo, 134 inteiros. Se quiser falar da maneira mais completa. Uma centena, 3 dezenas, 4 unidades. Dividi por 10. Não tinha vírgula, minha vírgula estava aqui, ó. Aqui no comecinho. Então, dividi por 10. Meu resultado ficou 13,4. Olha a vírgula. Pulou uma casa para a esquerda. 13,4. Ou 13 inteiros, 4 décimos, certo? Só a critério de curiosidade, esse número também pode ser dito? 134 décimos, tá? Mas ninguém usa dessa maneira, eu acho feio também. Mas bola para frente, gente. Se eu dividir por 10, novamente, olha a vírgula. Estava entre o 3 e o 4, passou uma casa para frente, ficou entre o 1 e o 3. Então, eu tenho 1 inteiro, 34 centésimos. Dividindo por 10 de novo, 0,134. Ou 134 milésimos. Okay? Então, lembre-se sempre, se eu divido por 10, a vírgula sempre anda uma casa para a esquerda. A cada divisão por 10, a vírgula anda uma casa para a esquerda. Então, por último, nós temos aqui as nossas ordens de forma organizada. Nós temos ordens inteiras. Centena de milhar, a primeira. Dezena de milhar. Aliás, vou começar daqui, ó, partindo da vírgula. Unidade, dezena, centena, milhar, unidade de milhar, dezena de milhar, centena de milhar. Depois milhão, unidade de milhão, centena de milhão, etc. Ordens decimais, décimo, centésimo, milésimo. Décimo de milésimo, centésimo de milésimo, milionésimo. Décimo de milionésimo, centésimo de milionésimo,
bilionésimo, décimo de bilionésimo, centésimo de bilionésimo, e assim por diante. Portanto, nessa aula nós tivemos uma breve introdução do que são os números com vírgula, que são os números racionais, certo? São todos que a gente coloca em forma de fração. Isso aqui é mais uma base que você precisa saber antes da gente entrar no conceito de números racionais de fato. Tenha um bom estudo em casa e até a próxima aula.